Fala galera, mais um vídeo novo pro canal. Primeiro vídeo do Luquinhas. Vira de frente pra galera ver o Luquinha. Na verdade eu queria mostrar fingindo que eu tava ainda de barriga pra vocês. Eu vou contar um pouquinho que fim levou o nosso último vídeo pós arrumação. Ó galera, estamos na casa nova. Deixa eu mostrar um pouquinho pra eles aqui, ó. Nosso carro, mostrar a placa pra não aparecer. Tem umas cadeiras lá fora que é da... Vocês vão ver de onde que é. Ó, plantaram um coqueirinho ali, a escadinha tá com luz, a porta terminaram também. Falei brincando, quando eu ficar rica eu não direi nada, mas haverá sinais. Gente, essa porta vai. É muito chique, peraí. Não tô sabendo fingir humildade. Ó, é tão rica que... Eu tô falando... Eu sabia que você ia conseguir. O Neto, você vai conseguir? Eu falei, vou. Nem o Neto conseguiu. Aí, conseguiu sim. Eu não sei nem a senha da casa, gente. Vamos entrar. Vamos ficar à vontade. Ó, pessoal, o seguinte, é pra ficar à vontade mesmo, porque assim, atrasamos, já estamos com o neném no colo e a casa não tá pronta. Eu vou mostrar a real realidade do momento e depois a gente vai fazer um tour atualizado quando de fato... E depois falar um pouco do Luquinhas, né? Ah, é, gente, eu vou falar lá no outro canal. Vamos mostrar o que tá acontecendo. Ó, a gente fez a mudança. Seja bem-vindo. De roupa. De eletrodoméstico. Sim. E estamos aguardando agora alguns móveis para mudar de vez. Porque é ruim mudar com a galera mexendo aqui, né? Por causa do Lucas. Sim. Mas ó, aqui é o escritorinho. Ó. Já tá pronto os móveis. Pintura. Plaquinha de YouTube, meu computador, meu notebook. Aí a gente tá ajeitando as coisas aos poucos. Aqui a sala, ó. O sofá foi entregue, mas a gente teve que embalar de novo. A geladeira novinha, que vocês viram no... Algum desses últimos vlogs já chegou, a televisão foi instalada. Esse aqui é o nosso sofazinho de quintal, que tá aqui. Pessoal, é engraçado. Você sabe que a casa não é gigante, mas é grande e o pé direito também é alto. Aquele espelho que a gente faz a gravação no outro canal, ele virou, parece um espelhinho de banheiro, olha isso. Ele perdido ali. O lavabinho, calça, né? Eles colocaram a pia ali, mas vai ter um monte de modulado em volta e tal. E amanhã, talvez, dê certo. Esse tá bem atrasado, porque chegou por último essa pia. Aí aqui nossa mesa de jantar também tá embalada. Vamos fazer um break pra ver se tá certo o som, pra gente não perder todos os vídeos? Sim. Dá um cortinho aqui, galera. Voltamos, galera, então. Sei que vocês estão loucos pra saber um pouquinho mais dele, eu já vou contar. Ó... Esse sofazão aqui duplo é pra ficar lá fora, no jardim ali, ó, na grama. A mesa de jantar já chegou, embalada. E aqui são os móveis da cozinha. Que é o que está de fato nos atrasando, né, amor? Que é a cozinha. É a cozinha. Porque, ó, já tem ali micro-ondas lá atrás, o forno e a geladeira. Então, e o fogão tá instalado, a gente vai mostrar pra vocês. É, o fogão tá instalado. Quer mostrar o gourmet? Vamos lá. Aqui é onde o Luquinhas vai ficar com os amigos dele. Fazendo um churrascão, olha que delícia, pessoal, que tá ficando. Aqui o gourmetzinho, tá a maguinha dos pedreiros ali, ó. Quem quiser tomar um gole. O que tá bem atrasadinho é a nossa piscina, né, amor? Ó, a grama, como é nova, fica feia. E a piscina, falta ligar o motor. Gente, é engraçado, quem já construiu, ou sei lá, já obra... Vamos ligar a luzinha. É uma coisa que eu sempre achei curiosa, a casa tava super inacabada e a piscina rolando solta. E a nossa casa, que é uma piscina desse tamanho, tá sendo a última das últimas etapas. E assim, ela começou a ser construída logo no início da construção, mas a empresa, essa daí, nunca indicaria pra vocês. Mostra o banheirinho lá, ficou legalzinho. Ai, gente, olha que fofurinha nosso banheirinho do gourmet. Ó, ali vai a cervejeira, que chega essa semana. Eu comprei já um item, que tá fofinho. E aqui é um lavabinho, falta um espelho, né? Deixa eu mostrar. Ó, eu comprei aquela bandejinha. Deixa eu entrar aqui. E esse porta-papel higiênico, eu posso deixar o link pra vocês, mostra pra vocês. Esse banheirinho de fora, ficou legal. Ó. E a gente vai, ó, mais ou menos dá pra entender como que é aqui, né, o layout. Ah, vocês vão Tem um corredorzinho ali pros quartos, chuveirinho de piscina. Sim. E elas vão falar do cheirinho, mas não tá com cheiro de obra, gente, por isso que a gente tá aqui. Porque a parte de pintura, essas coisas... Já foi finalizado, aí vamos fazer a cozinha, por isso que o nosso mini... E mesmo assim, né, essas tintas não cheiram. Não cheiram, né, pessoal? Não tem aquele cheiro. Nossa, eu lembro antes, passava verniz, usava muito verniz, porque era tudo madeira as casas da gente, e aquele cheiro de tinta forte aqui não cheira nada. Bora. Vamos lá. E aí, pessoal, eu preciso contar, né, amor, que no último vídeo eu tava de 39 semanas e 5 dias. A previsão de chegada do Luquinha era pra quarta-feira, que eu iria completar...
40 semanas, né? E ainda a previsão do neto era sábado, então iria ser 40 mais alguns dias. Do médico, no domingo, 40 e mais muitos dias. 40 mais 5. E no fim, pessoal, quando terminei aquela mudança que vocês viram, eu mexendo no closet com a minha mãe, arrumando o armário do neto, me começa uma cólica. E depois eu vou falar do outro vídeo. É, a gente faz um vídeo só sobre, né, isso, a experiência do parto. A experiência do parto. Porque eu gravei uns pedaços, né? Mas foi naquele dia, pessoal, que o Luquinha nasceu. Bem que vocês falaram que depois de mudança tem aquele instinto materno de arrumar um ninho. Então eu acho que eu tava realmente arrumando um ninho pra ele. E também houve uma virada de lua naquele domingo, de domingo pra segunda. Eu cheguei em casa depois que nós saímos daqui, era 7 da noite, né, amor? Saiu meu tampão, cólica, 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 e dali pra frente depois eu... Ó, daí veio esse carinha aqui, ó, peraí, deixa eu mostrar ele. Ai, gente, veio um príncipe, olha isso. Ai, ele é muito gostoso. Ó, então aqui, voltando, é um balcão da cozinha, vai uns móveis aqui embaixo, uns painéis planejados, gente, também. Fala do mármore, amor. Ficou. Ó, o mármore branco. É que tá meio manchado, o cara vai ter que polir ainda. Isso. Mas o mármore branco legal, ó. A churrasqueira ficou bonita também, ó. Aí os móveis vão ter... Essa parede aqui, ó, né? Fala pra elas. É, aqui... Vai ser tudo de madeira. Espaço. Tipo teto, assim, ó. Isso. Vai ser tudo aqui. Vai continuar, então a geladeira ela vai ficar aqui de frente. E aqui vai ser uma parte invisível. Então vai isolar um pouco mais a casa. E assim, eu que não gosto de cozinhar. Não tô nem um pouco a fim de estrear na parte de cozinhar. Eu já tô encantada com essa cozinha, eu imagino quem gosta, porque o neto tá doido pra fazer uma janta. A minha mãe falou, eu vou cozinhar sempre aqui. Vou mostrar. Eu queria muito gostar, mas eu tô muito feliz porque... Ai, gente, olha essas pias, que demais. Olha que legal que ficou. Vou mostrar. Tem um ralinho ali, ó. Ah, isso aqui, gente, muito chique, é pra colocar o escorredor embutido. E uma coisa que eu queria muito, porque a gente agora temos uma máquina de lavar louça, é da Philco, né, amor? É Philco. Lembra que a gente fez uma enquete e tal? A Philco tava... um preço ok, e aí a gente já arriscou comprar da Philco. E aí eu sei que a gente vai usar muito a máquina de lavar louça, mas eu queria muito uma pia de frente para as pessoas, porque quando fosse lavar louça, não fica aqui de costas. E tem essa aqui. Né? E eu achei legal que essa pia ela é tão grande quanto aquela, ela não é só uma piazinha de apoio, porque eu queria que essa fosse a pia principal e ela acabou sendo. Nossa, bom, ficou muito, muito bom. Tá o fogão, gente, aqui, dá para cozinhar pelo menos. Então aqui vão todos os armários. Aqui, né, amor, a lavanderia também vai ficar isolada. É, então essas duas portas aqui serão invisíveis com um painel do mesmo material do teto. Isso. Essa semana deve... Aqui tem a linha externa, aqui tem o tanque e ali tem a dispensa, ó. Tá aberto, você entra ali. A dispensa tá aberta com as bagunças da mudança. Isso. E nós já fizemos em um outro vídeo antes do Lulinho nascer. Nós levamos as coisas lá, então tá bem poeirado, vai ter que lavar tudo que tá lá. E a gente já esperava mesmo isso, então... Tranquilo. O bom, pessoal, é que eu vou adiantar pra vocês... Não vou falar o dia de parto, né, amor? Não, vou contar no... Não, do parto é um outro tema daí. É porque eu tô bem. E aí eu tô doida pra fazer tudo, só que o meu menino querido, ele tá bem coleiro, gente. A gente fala que o neném tem alergia do berço, mas na verdade a mãe que tem alergia de pôr o neném no berço. Vamos lá. Então, aqui é o corredor, vocês já viram, né? Aqui tá pronto. Ó, daqui pra lá tá pronto já, então a gente fecha as portas pros caras trabalharem. Porém, muito bagunçado, né, amor? Ah, porque... a gente só jogou aqui. É... Alguém falou assim pra mim, Rita, eu tô com dó do retrabalho. Mas, gente, a gente começa a chegar com os sacos, a meta é tirar tudo do saco e enfiar no armário, depois organizar melhor, sabe? Porque senão leva muito tempo pra organizar. Aqui é o berço. Aqui é o berço. Tem que montar o berço. Tá todo mundo preocupado com o quarto dele, gente, e não tá pronto mesmo. Tem os armários dele só. É, a nossa preocupação, né, amor, era que ele tivesse onde ficar quando ele nascesse. E aí eu comprei aquele bercinho auxiliar que tá do lado da casa da minha mãe. A gente tá na casa da minha mãe, inclusive. Aí depois, com calma, e aí, aliás, a preocupação é ter uma casa. Agora, eu vou fazer tudo sossegado. Eu sabia que ele não ia usar o quarto inicialmente, né? Então aqui, ó, as bagunças dele, acho que aqui... Abre aqui, né? Não tem nada aí. Ó, gente, olha os cabides. Olha os cabidinhos infantis dele. Eu até coloquei aqui embaixo, e aí conforme ele... Quando as roupas dele ficarem grandes, né, camiseta mesmo, a gente sobe e perde um nicho. Que isso aqui, ó, queijo mussarela. Não sei. O Luquinhas, quando ficar, fizer tudo. Tá, ó, chegou, banheiro do Luquinhas, banheiro dele. Ah, mostra também uma coisa que a gente não fez agora. É o box, né? O box, mostra pra vocês. Explica aí. Ó, esse banheiro aqui, ó, ele não tem box, porque a gente vai colocar a banheira do Luquinhas, tá, né? Isso. Daí ia ficar ruim pra entrar. Então vai ficar sem box até ele ficar maiorzinho. Isso aí. Aí, o quarto da minha mãe, eu comprei uma caminha que vai chegar. Não, não é de sua mãe, de hóspedes, né? Sogra morar junto não dá, é temporária. Não, mas no fim, a gente já se organizou super.
Porque eu achei que trocar a fralda era muito difícil. Por enquanto, ainda que não fede, né, amor? Tá de boa. E ele dá um patinho, ele come e ele faz cocô. Mas a ideia da sua mãe morar aqui é porque a gente, na teoria, já ia vir com ele aqui no primeiro dia. Sim. Então o tempo que sua mãe ia ficar aqui, nós estamos ficando lá. Uhum. E assim, mas eu achei que é possível viver assim. Se tem uma pessoa que ajuda, que no caso é o neto, eu acho que minha mãe não vai precisar. E a ideia da minha mãe, ela falou, eu vou ficar o dia todo, mas na hora de ir embora eu vou dormir em casa. Eu acho que ela vai dormir na casa dela mesmo. Ela não vai chegar a dormir aqui. Não, não. Mas vou. A gente fala que aqui é o quarto dela, de qualquer maneira. No fim, vida, sabe o que eu achei que eu devia ter feito? Não ter comprado a caminha pra gente fazer um estúdio, né? Aqui de gravação. Pode ser que eu faça isso também. Mas ó, mostra esse que tá com box, que dá pra ver melhor. Ah, esse tá com um box já, tá pronto. Falta só o espelho que vai colocar. E porta-sabonete. Porta-sabonete, mas ó. Já tá pronto esse quarto. Ninguém vai usar agora ele, mas tá aqui. Quem quiser usar. Vamos fazer um sorteio das seguidoras pra morar, vamos passar um dia aqui. Ó, essa é a Suite Master. A única que tem ar ligado por enquanto. E tá bem gostoso aqui dentro. Só que olha a zona. Olha a zona que tá. Ó, cama, a esquadrilha, ó o painel. Vamos mostrar o painel aqui, que bonitão. A televisão já também já tá aqui, os enfeites do Natal. Aí. Vou fazer um vídeo depois de decorando a casa pro Natal, que tem várias coisas ali no roupeiro novas que chegaram, mais essas tranqueirinhas, tem uns pisca-piscas, então acompanhem. Já se inscreve no canal pra vocês não perderem nada. Aí entrando aqui à direita é o close da madame. Gente, eu vou dar só um spoiler. Acho que vocês viram. Olha eu ali. Não, tá no outro vídeo, né, amor? No outro vídeo. Gente, foi acho que essa sapateira que me fez parir. Olha isso. Meu deixa eu mostrar ali, peraí, desde cima. Meu sonho de vida, realizado. Olha, até. Amor, por que eu tô emocionada? E do outro lado também tem? Não sapato, tá bagunçado pra caramba. Mas eu falei que não tem nem de curtir, porque eu enfiei os sapatos e a bebê nasceu. Mas eu tô tão feliz, vocês não têm ideia. Ainda falta organizar melhor. Ó, o Luquinha gostou, né, Luquinha? Você aprovou? Eu vim, falei, eu gostei tanto que eu vim olhar de perto. Tá com a língua aberta. Ai, gente, ele é muito engraçado. Deixa eu ver aqui. Aqui é o banheiro. O cara que vai colocar os móveis também vai colocar um espelho aqui de LED. Bom, o que você falou que eu sou? Tem a pessoa que é hipocondríaca. Eu sou criminomaníaca. Que é louco por remédio e ainda por bagulho de cabelo, de pele. Eu juro pra vocês. Eu olha isso. Ela tá gostando. Isso que ela usa um. Quando usa? Ó, aqui ficou dois chuveiros. Eu tô indignada também. Duas pias. E tem mais coisas no armário que eu vou organizar melhor. Até depois eu quero fazer um sorteio pra vocês, né, amor? Tô devendo um sorteio pras meninas. Que eu tenho ganhado bastante coisa de cosméticos também. Tem algumas coisas que eu ganhei e eu não sei nem como usar. Não dá tempo, gente. Isso é uma coisa que é importante. A gente, mulher, gosta de comprar um creminho a mais, um produtinho a mais, sem ter acabado velho. E as coisas têm uma validade muito curta. Então, me cuidar. Eu dando conselho, né? Ó, mostra a graminha que o Luquinha vai ficar, ó, o Luquinha vai ficar brincando aqui, ó. Ele vai fazer ele comendo, na verdade, né? Um pouquinho de grama. Ele vai brincar com as minhocas dele. Aqui vai lá pra piscina. Gente, aqui no nosso quarto, esse aqui é o armário do Neto, vocês também viram organizando com a minha mãe, tá um pouco melhor. Amor, deixa eu contar pra ela, deixa eu ver como tá a situação aqui. Pode mostrar as intimidades? Pode, ó. Olha só, gente. Roupa de frio minha ali. Tá amassado. Camiseta. O que acontece? Ele nasceu no domingo pra segunda-feira, né? E aí nós tínhamos agendado a mudança da nossa casa, né? A entrega do nosso apartamento pra quarta. Então, ele nasceu na segunda, terça-feira, minha mãe tinha que organizar todo o nosso apartamento velho pra entregar na quarta-feira. E aí a minha mãe, no final, gente, o final de mudança, quem já fez sabe. Primeiro você começa a embalar as coisas que você não usa tanto, coisas grandes, coisas que quebram, não quebram, enfim. O final, aquele de uso, ele brota. E aí, gente, vocês não tem noção, a trabalheira que deu pra minha mãe terminar de fazer o nosso velho apartamento. Aí, no final, ela ia pegar todos os cabides e deixar aberto, assim, no carro. Mas já não cabia, ela tinha feito várias viagens, fora o caminhão de mudança e tudo mais. É carreto, porque a gente não tinha tanta coisa pra trazer. Eu sei que as roupas, elas vieram inteiras amassadas. Tanto as minhas quanto a do Neto. A do Neto, principalmente, porque estavam todas as camisetas dele lá. As minhas, como já a maioria das coisas que não estavam mais servindo durante a gestação, eu já tinha separado, tava mais dobradinho. Agora as de uso, as de gestante, que vocês querem tanto desapego e vai rolar, não se preocupem. Essas vieram parecendo que saiu da boca do camelo. Tá tudo amassado.
E aí depois a gente tem esse trabalhinho pra... E quais camisas eu tinha que você contou? Gente, ele tem mais de 150 camisas. Então daí foda transportar. O minimalismo tá atacando aqui, né, amor? Cadê o minimalismo? Fecha isso aí, então. Sabe o que eu fiquei chocada? Porque assim, ele tava usando alguns cabides transparentes, né? Aí, e os meus, quem já acompanha sabe que eu só uso os transparentes. Pra não comprar tanto transparente, o que que eu fiz? Eu comprei alguns transparentes lá no Mercado Livre e comprei mais preto pra encher o neto de preto. Aí eu falei, dá, vamos dar uma olhada quantos ele tem pra ver o que que ele vai precisar. Eu fiquei chocada, que eu até ia trocar pra você, amor, comprar tudo mais bonito. Mas eu falei, ah não, vou gastar demais, o pretinho pro neto funciona bem. E roubei os transparentes de volta, na verdade eu recuperei os meus cabides, né, amor? Então é isso, né, a gente quer mudar semana, talvez, né, definitivo. Eu acredito que na quarta-feira acaba, né, amor, a cozinha. Na teoria, sim. Né? E aí faz mais uma faxina e a gente faz semana que vem, é. Aqui, pessoal, atrás do painel, o moço dos modulados, ele não entendeu no projeto... que era uma madeira limpada. Ele achou que era papel de parede. Aí eu não sei se a gente vai gastar mais e colocar uma madeira, de fato. Papel de parede, né? Ou papel de parede, e tá ok, depois com calma a gente faz, mas isso é uma coisa que ficou meio... tá com cara, né, de estanguamento? Né? Essa parede branca não tá muito legal. Aí eu pensei, se eu fosse fazer painel no projeto, acho que era a madeirinha. Mas eu pensei até em fazer dessa cor mesmo, o ripado ali, ou a madeira ali, ou só a placa lisa. Porque assim, gente, eu tô achando que tem tanto ripado nessa casa. Tanto não, mas tem a porta de entrada. Depois eu vou mostrar pra vocês com calma no próximo tour. Mas tem a porta da garagem toda ripada. Tem a sala ripada. E assim, querendo ou não, as coisas são meio moda. Até então, até uns anos atrás, não sei quanto tempo tem ripado, porque eu não sou a que sabe da moda da arquitetura. Mas eu vejo que também tem moda. Então agora tá super em febre o ripado, mas daqui a pouco pode ser que baixe. Então talvez uma madeira lisa ia ficar legal, né, amor? O Luquinha já tá aprendeu a ser youtuber. Porque ele não liga pra essa gravação. Tá nem aí que galera. Fala que eles gostam, né, da voz da mãe. Gente, vamos colocar o vídeo dele fazendo... Ou não, melhor não. Coloca. Ele vai ver depois que crescer e falar, nossa mãe, você zoou eu. Gente, hoje foi muito engraçado. Eu tava filmando ele todo fofinho, assim, colocando a mãozinha na boca, se descobrindo e tal. Aí na hora que eu comecei o outro stories, ele fez assim, ó... Aí depois ele... Mas ele fez umas bufas gigantes. E aí tem um vídeo na internet que não sei se ele ia conseguir colocar, porque tem direitos autorais essas coisas, né? Mas é um áudio da tia. Quem já conhece esse áudio da tia falando pro sobrinho? Filho, vem comer. A tia fez peixe. Só que ela tava no banheiro, no áudio, e começou a cagar e não reparou que tava apertado o botão. Aí a tia... Mas tá uma delícia. Daí o carinha começa a dizer, tá bom, tia? Tia, vou passar dessa vez. E foi muito engraçado. E parece o Luquinha falando: gente, vem almoçar na minha casa, a comida tá ótima. Ele... Ó, então acho que o próximo vídeo que a gente fizer já vai ser com a mudança final. Segunda que vem, com certeza. A gente já aqui, estabelecido aqui. Arrumados, estabelecidos. A gente faz um outro também pra falar das experiências do parto, como tá sendo conviver com esse carinha aqui. Possivelmente. Ó. Ai, meu Deus, gente. Né? Possivelmente no meu outro canal vai sair também isso. Essa primeira semana eu vou contar pra vocês como tem sido a experiência. Resumindo, eu tô com sono, gente. Sono é duro. Mas tá fluindo, né, amor? Tá indo. Tem hora que você fica assim, amanhã ele faz uma semana. Que sono. Aí tem hora que você fala assim, ai, meu Deus, que coisa mais linda. Aí você quer guardar tudo. Eu tô tentando registrar o máximo, gente, porque eu sei que, por melhor que seja essa fase, vão sobrar alguns flashes de tudo que a gente tá vivendo, da mudança. E ter tudo isso registrado, por isso registrem muito, porque a memória da gente é curtinha. E aí a gente só tem alguns flashzinhos, às vezes até de coisas que não são tão boas, infelizmente. Então pega tudo de bom que tá acontecendo na vida de vocês. Filma mesmo, tira foto de aquela pessoa chata que vai viajar, eu sou, né, amor? Eu tiro foto de tudo, é do copinho, é da entrada do avião, é não sei o que, é do passeio de carro. Porque depois eu sei que a gente esquece e eu me cobro porque eu também não tenho a memória. Ai, também, será que vai fazer um cocôzinho? Não. E é isso, gente. Então registrem muito, sejam muito gratos à vida de vocês, a tudo que acontecer, porque Deus abençoa um coração grato, né, amor? Traz mais e mais coisas. E a mensagem final é... Quem? Oi, Lucas. Quem for, quem vê até o final, coloca uma... O quê?
Mamadeira? Mamadeirinha. Mamadeirinha, você comentário. Até o final, você já conheceu o Luquinha. Vocês estão conhecendo em primeira mão, porque o outro canal ainda não conhece. Então, valorizem esse momento nosso. Valeu, galerinha. Se inscreve, deixa muitos likes. Um beijo no coração. Deus abençoe cada um de vocês. Obrigada pelo carinho, por estarem sempre aqui. E vocês sabem que a gente vai na intimidade mesmo. Então é isso. É nóis. Valeu. Uhul.